No dia 31 de agosto, o governo enviou ao Congresso Nacional o Projeto de Lei Orçamentária Anual, mais conhecido aí como PLOA 2022. E nesse projeto tem a previsão de 4.231 vagas para tribunais federais no próximo ano. E nesse vídeo, você vai ter acesso a uma tabelinha que mostra a divisão dessas vagas, e aí você vai ver que podemos ter oportunidades para TRFs, TRTs, TRS, enfim, para uma porrada de tribunais diferentes, incluindo um tribunal novo que deve ser criado em 2022. Então, se você quer passar em concurso de tribunais, ficar aí com uma dessas 4.231 vagas, já clica no joinha, já deixa o like, se inscreve no canal. Agora, chega de conversa, bora lá, vamos começar. Opa, beleza? Se você ainda não me conhece, meu nome é Guilherme Machado. E eu já vim aqui para a tela do meu computador para a gente ir direto ao ponto, sem enrolação. E eu já vou mostrar para você aqui a tabela com a distribuição das vagas. Então eu abri aqui o anexo 5 do PLOA 2022, porque é aqui que consta distribuição de vagas para todos os órgãos públicos aí no próximo ano. Você pode ver aqui que tem uma porrada de número, tudo com letrinha miudinha, um negócio chato pra caramba de ler e difícil de entender. O que, que eu fiz para você? Eu vim aqui nessa tabelona e tirei somente o que interessa para nós, que é Poder Judiciário Federal, concursos de tribunais federais. Então eu tirei esses números e montei uma nova tabelinha aqui que vai ficar muito mais fácil de você visualizar e entender esses números, beleza? Então toma aqui na nossa tabela e você pode ver que o total é de 4.231 vagas previstas para tribunais federais. Veja bem, eu estou dizendo somente tribunais federais. Estados é outra coisa, beleza? Então, essas vagas, a primeira coisa que você precisa saber é que elas são divididas entre novas vagas, que são aquelas vagas que ainda precisam ser criadas por lei, ou provimento, são vagas que já existem e aí poderiam ser providas aí por aprovados em concurso, tanto as novas quanto as vagas destinadas a provimento, beleza? Feito esse esclarecimento, agora vamos lá para ver como é que ficou a divisão. Vou mostrar aqui para você o total entre novas vagas e provimento. STF, total de 82 vagas previstas aí para 2022. STJ, total de 142 vagas. Justiça Militar da União, que seria aí o STM, total de 792 vagas. Justiça Federal, aqui tem algo importante, hein? Total de 1.225 vagas, vaga pra caramba. E eu coloquei um asterisco aqui em Justiça Federal, por quê? Porque lá no PLOA 2022 consta também esse asterisco e lá tem a observação falando o seguinte: dessas vagas destinadas à Justiça Federal, tem 150 novas vagas devem ser criadas aí para poder prover cargos no TRF6, que é um tribunal que está previsto, nem existe ainda, está previsto para ser criado, então já tem aqui, vai ser o TRF de Minas Gerais, com sede em Belo Horizonte, já tem aqui no PLOA 2022 a previsão de 150 vagas para esse TRF novo, então que deve ser aprovado e criado aí no próximo ano. Uma excelente notícia, é uma oportunidade a mais para quem estuda aí para a área de tribunais, beleza? Continuando, Justiça Eleitoral, total de 1.197 vagas aí para os chamados TRS. Justiça do Trabalho, nós temos aí um total de 502 vagas para os TRTs. Justiça do Distrito Federal e Territórios, total de 250 vagas aí para o TJDFT. CNJ, para a gente fechar, total de 41 vagas que devem ser providas aí no próximo ano. Fechando, então, 4.231 vagas aí, sejam novas vagas ou vagas que já existem aí, que podem ser providas por aprovados em concursos em 2022. Nossa, Guilherme, que legal! Então agora posso ficar tranquilo, sossegado, que está garantido que todas essas vagas aí serão destinadas a concursos de tribunais federais em 2022, certo? Errado! Porra, tá de sacanagem comigo? Não tô aqui para iludir ninguém, nem para criar falsas expectativas. Então, eu preciso esclarecer três pontos. Primeiro, é apenas uma previsão e não uma autorização. Segundo, esse projeto ainda está em tramitação e ainda pode ser alterado. Terceiro, esse projeto ainda não foi aprovado pelo Congresso Nacional. Então, hoje, a gente ainda não tem nada de concreto sobre as vagas que podem ser destinadas a concursos de tribunais federais em 2022. Feito esses esclarecimentos, eu quero dizer para você que, na minha opinião, esses números são sim uma ótima notícia para você que estuda para tribunais. Por quê, Guilherme? Porque eles são um indicativo. Eles mostram que o governo tem
a intenção de retomar concursos em 2022 com toda a força, inclusive na área de tribunais. Então a gente pode sim ter milhares de vagas em tribunais em 2022, mas repito, hoje a gente não tem nada garantido e apenas uma previsão, mas uma previsão muito otimista e que me deixou muito esperançoso, muito feliz com uma retomada forte dos concursos no próximo ano. E se você quer conquistar uma dessas 4.231 vagas previstas, quer passar em concursos e tribunais, você pode contar comigo aí nessa sua jornada até a sua aprovação. E se esse vídeo ajudou você de alguma forma, eu peço que você também me ajude. E para fazer isso é só clicar no joinha, deixar o like, se inscrever no canal. Um abraço, tamo junto e até a próxima!